E fala. Gente, mamãe, fala uma coisinha aí pra gente. Coisinha, você vai dormir agora. Tava chovendo, né? É. Tá chovendo ainda, graças a Deus. Deus mandou a chuva pra gente, filho, ó. Tá chovendo. Né? E agora a gente vai fazer o quê? Ó, ronca. Contou as historinhas, 2 historinhas. É. Uma da Bela Adormecida, que espetou o dedinho dela. É, foi mamãe que contou. E a outra? Foi da Suzy, Fadinha Suzy. Quem contou? Eu. Clarinha contou. Agora dá uma boa noite pra galera. Eu vou mostrar pra galera que eu contei. Seus seguidores. Dá um beijo pros seus seguidores. Peraí, eu vou mostrar que eu li. Ai, passei. Não passou não, lá atrás. 104, 104, você lembra? Gente, ela tá aprendendo a contar na escola. 1 mais 1, filha? É? 1 mais 1? Quanto que dá? 2. Ah, e 2 mais 2? Aqui, ó. 2 mais 2, conta no meu dedo. 1, 2, 3, 4. 4. 4. E 3 mais 3? 3 mais 3. 5. Não, olha, conta aqui no meu dedo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 3 mais 3, 6. Gente, ela tá aprendendo a contar na escolinha. Olha que coisa mais linda. E ela tá aprendendo também as sílabas. C com a K, B com EB, L com LO, cabelo. Né, filha? Muito bem. Gente. Tá muita! Tá chovendo muito? Gente, olha. Olha um tanto que eu li. Oi, peraí. Esse aí foi a mamãe que leu. Você leu lá atrás, 104. Você leu aqui, ó. Mamãe que leu a da... Você leu aqui, ó. Essa é a mamãe esse que leu. você leu. Da Fadinha Suzy. Mostra aqui pro pessoal. Qual que você leu? Olha que eu li. Da Fadinha Suzy. Você gosta de ler historinha todos E os olha dias, Ana quanto Clara? que eu li. Antes de dormir, você gosta de ler? Quantas historinhas? 2. 2 historinhas. Você lê com quem? Com quem que você lê? E com o? Papai. Ó, um monte de chuva, gente. Tá chovendo bem, filha. Vamos mostrar pra eles? Tá chovendo bem? Olha, gente. Olha. Que delícia. Olha, gente, que delícia. De chuva. Olha, tem lampião, filha. Você viu? Sim. Ai, meu Deus. Tá nós temos que dormir rápido. Tchau, gente. Dá um beijo pro seu canal, dá tchau pro pessoal. Beijo. Fala assim, ó. Deixa o seu Like. e se inscreva no... Canal. Mua! E amanhã tem aula de... Tem brinquedo de... Na escola. Gente, comenta aí. Comenta aí que brinquedo que tem na escola amanhã, gente. Brinquedo... Você acha que é brinquedo inflável? Vamos mostrar aqui, gente. Brinquedo inflável. É brinquedo inflável. Dá um beijo pro povo. Beijo!